contar como era minha vida na escola. Bom, antes dessa pandemia. Sempre fui aquela aluna exemplar, sabe? Então me levantava bem cedo e pegava caminho à escola. Encontrava sempre meus amigos, colegas, e o caminho da escola era uma boa oportunidade para colocar o papo em dia. Afinal, as notícias corriam bem rápido. A tia do portão também era legal, nos recebia com um sorriso no rosto e um grande bom dia, bem grande mesmo. Os professores, apesar de chegar com a cara de quem estava ali na base do ódio, também eram legais. Sempre tiravam nossas dúvidas, fazendo assim avançar cada dia mais. E a gente avançava bastante, porque era cada pergunta. E tudo corria muito bem. Até um dia chegaram uma notícia que nós não esperávamos. A professora recebeu um comunicado e nos contou que, graças a um vírus que estava se espalhando pelo mundo, ficaríamos em casa por 15 dias. Seriam como pequenas férias, sabe? E é claro que nós comemoramos. Afinal, quem não quer umas férias surpresas? A única coisa que nós não imaginávamos é que essas férias não seriam apenas 15 dias. Esse vírus causou, em um pouco mais de 2 meses, 5.017 mortes e 71,8 mil casos confirmados. E o que seria apenas umas férias se tornou uma verdadeira prisão, que nos faz desacreditar do nosso futuro e desistir dos nossos sonhos. E aqui estamos nós, há quase 2 anos, à espera de dias melhores. Boa tarde, alunos. Tudo bem com vocês? Todo mundo em aula. Exatamente. Boa tarde. Cada um de nós sabemos, né, galera? As nossas aulas presenciais estão voltando, né? A pandemia aí tá chegando ao fim. E as nossas aulas presenciais vão voltar. Para hoje, eu quero uma aula bem dinâmica entre a gente aqui. Eu quero que vocês façam uma redação sobre o que vocês querem para o futuro, sobre quais são seus planos, seus projetos. Então, eu quero uma redação de cada um, mas antes de vocês fazerem essa redação, vamos discutir sobre isso aqui, né? Antes de vocês fazerem a redação de vocês aí. E me falem, cada um de vocês, quais são o projeto de vocês para o futuro, quais são seus sonhos, quais são suas metas. Eu quero terminar os estudos, né? Fazer uma faculdade boa. E arrumar um emprego bom. Eu acho que é isso. Meus projetos de vida são estudar, realizar todos os meus sonhos, conseguir tudo que eu quero e ser uma pessoa melhor no futuro. Bacana. O plano pro futuro talvez é começar a fazer algum curso para ver, já ir preparando para fazer o Enem, que logo tá aí já de novo. E começar talvez alguma faculdade de relacionado a alguma coisa de biologia, ou biologia, ou alguma coisa relacionada à ciência também. Muito bacana. A gente vai estar ouvindo a Leandra. Leandra, tá aí com a gente? Bom, meus planos para o futuro são terminar os estudos, por agora, do ensino médio, fazer uma faculdade de medicina, formar, trabalhar nessa profissão. E esses são os meus planos. A Luana também vai falar pra gente. Oi, gente. Então, meus planos para o futuro, né? É como todo mundo já está falando, terminar os estudos, se Deus quiser. E atuar na área de advocacia e me tornar uma advogada criminalista.
Eu quero pro meu futuro fazer uma faculdade que, assim que terminar os estudos, não é presencial. Rafael, cadê você? Eu tô aqui. E, tipo, eu gostaria pro meu futuro ser um empresário bem-sucedido, ser um cara legal, brilhante, essas coisas assim. Mas se eu não conseguir fazer uma faculdade, terminar os estudos, claro, né? Só isso. Você tem alguma profissão dos sonhos assim, Carol? Aquela profissão que você é apaixonada nela? Micropigmentadora. Eu tenho muita vontade de ser micropigmentadora. Legal, gente. Temos uma aluna aí pra fazer nossa sobrancelha. Escrevam, gente, uma redação sobre o tema e tragam na próxima aula, beleza? Eu vou estar esperando vocês mandarem para mim na próxima aula, que uma novidade para vocês vai ser presencial, minha gente. Não vai ser aqui pelo telefone, pelo computador, via internet, né? Vai ser presencial, beleza? Até a próxima aula, minha gente. Pega a Giovana, finge tá lendo. Ô, Ingrid. Que balé é essa, ué? Eu só tenho que entregar ela, um comunicado. Não, mas finge. Mas como é que é o... Giovana. É, então, meus alunos. Já fala, já comemora. Comemora. Pra nossa infelicidade. Enquanto nós, professores. Ai, gente, por que eu falei? Então, eu esqueci o que eu ia falar. Ah, Giovana. Achei legal que eu fiquei em casa. Pelo amor de Deus! Eu tive várias crises. Nunca pensei que eu ia ter. Ai!